Tá ganhando, hein? Tá até a ponta de vida.
Bom dia! Batati, dá tchau pra essa moça. Bom dia! Olha, gente, ó. Você tá doido? CRM Animações. Contrate lá. Onde ela chegou perto de mim, eu vou contar tava na lanchonete. Ela toda de preto. Ela chegou perto de mim. Eu olhei de uma vez e falei assim, nossa, achei que era assaltante. Aí xingou eu todo. Fofão, mini Chaves, mini Mickey, mini Príncipe. Ó, tirando a Se você não for, se treina,